Olá! Hoje nós vamos falar sobre o efeito do guarda-chuva. O que é o efeito do guarda-chuva? Imagina você que você tenha na sua fazenda plantas daninhas, como essa que você está vendo aí, grandes, bem grandes, tá? E aí o que acontece? Você vai lá e compra o herbicida. E aí essa planta daninha faz o efeito que nós chamamos de guarda-chuva. O que que vai acontecer? O herbicida vai cair diretamente sobre essa planta daninha grande. Mas embaixo dessa planta daninha tem várias sementes que estão germinando daquela invasora. E aí elas não vão pegar o herbicida. Sabe o que vai acontecer? Vai morrer a planta mãe, vai morrer aquela planta grande, e as outras ficaram debaixo do guarda-chuva daquela planta. Não pegaram o herbicida e aí não vão morrer. O que vai acontecer? A eficiência do seu herbicida, da sua aplicação, vai ser bem baixa, tá bom? O que fazer? Passar uma roçadeira no pasto. Você pode passar um correntão cortando, quebrando essa planta mãe, tá? E aí o que vai acontecer? Ela vai rebrotar. Quando ela tiver baixinha, ela não vai oferecer um guarda-chuva, e nem sombrinha, e nem capuz, nem chapéu, nem nada. E aí você vem com o herbicida, mata a planta mãe e mata as plantinhas novas, ok? Essa é uma dica essencial para você fazer um bom controle de invasoras, de plantas daninhas na sua fazenda agora no período das águas. Não desperdice a oportunidade. Veja bem, herbicida tem seu custo? Tem, mas o herbicida é a forma mais econômica e definitiva para a gente eliminar plantas daninhas na fazenda. E com plantas daninhas, nós não vamos conseguir ter uma alta taxa de lotação, não vamos conseguir ter uma boa pastagem no período de seca. Por quê? Que o sistema radicular dessas plantas daninhas, principalmente essas grandes, eles são muito poderosos. E aí eles vão pegar todos os nutrientes e toda a água do solo para elas. E o pasto vai sentir. Então, gente, você quer ter uma boa pastagem? Comece pelo controle de plantas daninhas. Mas não se esqueça do efeito do guarda-chuva, tá bom? Vamos ficar atentos e vamos fazer o roço ou o correntão antes e quebrar esse guarda-chuva. Legal? Eu espero que você tenha gostado da dica e continue nos acompanhando, que nós vamos dar outras dicas da importância do uso de herbicida no controle de plantas daninhas. Até mais, um abraço, fiquem com Deus.